cidade, que tem amor ao samba, fazer parte de uma corte carnavalesca, representar a cidade, levar o samba para a comunidade, é muito importante, muita honra para mim. É a realização de um sonho, porque meu pai, ele hoje é cidadão samba aqui, né? Então, é não só para mim esse título, para ele também, né? De ver o filho dele do lado dele na passarela do samba. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar o prefeito de Santos, aos secretários, a todos por essa festa maravilhosa e essa grande agremiação. E aqui a Imperial está com um calor humano muito forte e eu tenho certeza que esse evento aqui vai ficar marcado o resto da história de Santos.